Olá, desenhistas e criativos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Mari. Bom, galera, eu resolvi que a partir de hoje as coisas aqui no meu canal vai ser diferente. Bom, gente, minha meta esse ano é chegar aos 1.000 inscritos, ou seja, monetizar o meu canal. E eu decidi que para isso acontecer, é necessário eu fazer algumas mudanças aqui no meu canal. E por que não começar pelo visual, não é mesmo? Então, gente, hoje eu resolvi mudar a capa do meu canal. Eu vou começar a fazer pequenas mudanças por partes. E eu quero compartilhar com vocês todas essas pequenas mudanças. Então, bora comigo fazer a minha capa aí do meu canal. Então, galera, eu vou criar a minha capa aqui no Canva. Aí você vai lá no Google e escreve canva.com. Eu já fui ali no meu menu inicial do Google, já tem ali para mim o Canva. Lá no Canva, ali na pesquisa, você escreve arte para canal do YouTube. Ele vai abrir para você aí vários modelinhos que você pode estar utilizando para fazer a sua capa do seu canal. Eu vou abrir esse em branco mesmo para criar da minha forma. Aí você abre uma outra guia e lá no Google você escreve dimensões capa YouTube. Que nada mais é, gente, que uma imagem com as dimensões certinhas para cada dispositivo aí, celulares, notebook, televisão. Reparem que ali mais no meio, naquela parte mais escura, está escrito área principal para logo e textos, que é aonde você precisa colocar a parte mais importante da sua capa, que é onde vai ser visto em todos os dispositivos, principalmente em celulares, né? Que é só aquela parte ali que aparece. Ali em upload, é possível você baixar imagens que você queira adicionar aqui, tanto do Google, você baixa do Google, né? Aí depois você puxa aqui para o Canva do seu dispositivo. Bom, eu já tinha deixado tudo baixado ali, os elementos que eu queria utilizar, as fotos, tudo certinho, já deixei ali ajeitado para mim, só vim organizando e fazendo a minha capa. Bom, como eu quero que o meu canal tenha mais a minha cara, eu decidi pôr uma foto minha ali na capa. E um elemento que me representasse mais que uma mão desenhando não tem, né? Aí, em elementos, eu selecionei um quadrado para pôr ali a profundidade e a cor da minha capa, né? Eu optei por um cinzinha bem clarinho ali, que é a cor da minha paleta de cores, né? Que tem mais a ver com a minha identidade visual. Aqui do lado de posição tem esse quadradinho que você consegue regular a transparência. No caso, eu tô com um quadrado selecionado, então eu controlo a transparência dele para ver se tá tudo no seu lugar, para que os elementos que eu quero que todos os dispositivos possam ver fiquem ali no lugar certinho. Como vocês puderam ver ali, tem várias tipografias liberadas, mas eu decidi usar essa aqui que eu achei que é mais a minha cara, a tipografia algodão doce. E como eu disse no começo do vídeo, galera, eu vou mudar muitas coisinhas aqui no meu canal, que é para ver se eu consigo atingir a minha meta, né? E uma outra mudança que eu quis fazer também é o nome do canal. Até agora eu não tinha data e nem hora para postar no meu canal, mas eu decidi a partir de hoje que eu postarei vídeo todos os domingos a partir das 7 horas. Para tipografia, eu escolhi um lilás, uma cor aí que eu achei que ia super combinar, né, com a minha capa, com a minha identidade visual. Aí depois, clicando em elementos, eu procurei por marca-texto, porque eu achei que ficaria melhor se eu desse um destaque ali em domingo, né? Aí depois eu começo a mandar a camada desse quadrado, que é o fundo da minha capa, para trás, para estar puxando os elementos da minha capa para frente. Como sempre, ali em transparência, eu regulo para ver se está tudo no seu lugar ali. Agora eu começo a adicionar mais alguns elementos para estar dando mais vida aí para minha capa, né?
Bom, eu já havia deixado tudo baixado e organizado, os elementos mais ou menos que eu queria, né? Que eu vi ali que combinasse comigo, com o meu canal. Eu escolhi esses respingos de tintas porque eu vou estar trazendo uma coisa nova aqui para o meu canal, um quadro novo. Então fiquem ligados que no logo terá coisa nova aqui. Um outro elemento que eu achei que super vai combinar com o meu canal é esse pincel. E é melhor ainda que deu para trocar ele de cor, né? Para dar um destaque aqui na minha capa. Eu gosto bastante do Canva, galera, para estar aí criando artes, né? Eu acho que ele é muito diversificado. Vocês conseguem várias coisas, vários elementos para diversos nichos. Como, por exemplo, maquiagem, que eu pesquisei em elementos para mostrar para vocês. Aí, depois eu busquei por mais alguns elementos ali, para não deixar para quem fosse assistir na televisão tão assim sem graça, sabe? O fundo assim. Aí eu fui buscar por mais algum elemento que eu achasse que combinasse com a minha capa, com o meu canal. Aí mexendo e mexendo ali nos elementos, eu achei esse símbolo de coração que por sorte deu para mudar a cor. E também achei que ele remete muito à comunicação, né? Que é uma coisa que também decidi mudar aqui no meu canal. Eu não me acho uma pessoa muito comunicativa, né, galera? Mas eu vou estar estudando e buscando melhorar isso. Bom, eu gostei bastante do resultado da capa e já fui ba logo baixando aí, né, para estar adicionando lá no meu canal. Com certeza ficou bem melhor do que a outra capa que eu tinha ali no meu canal, né? Muito mais a minha cara e muito mais a ver comigo, né, galera? Aqui, quando você adiciona a sua imagem ali para pôr na capa do seu canal, pode ver que ele já tem todas as regulagens certinhas, né? Como eu havia puxado aquela imagem lá no começo, lá. Aquela imagem lá com as dimensões. Bom, gente, a minha capa ficou assim. Eu gostei muito. Espero que vocês também tenham gostado. Se vocês gostaram, curte, comenta e me segue para estar acompanhando as minhas mudanças.